Eu quero declarar a minha felicidade das coisas para ir voltando ao normal. É necessário, gente. É necessário. O que, que é necessário, João? Já entrou! Ele já entrou, ele, não, ele entra. Agora tá, você está corto a rua, seu celular. Você está de cabeça para baixo, eu estou aqui cambaleando. Vira aí o celular. Vira o celular. Ah, pronto, agora. É, vocês também estavam de cabeça para baixo. Aliás, vocês são de cabeça para baixo. Nós todos estamos de cabeça para baixo há muito tempo. Fernando Guerreiro, deixa eu falar um pouco. Eu queria parabenizar vocês pela essa longevidade aí do Roda Baiana e também lhe parabenizar pelo seu trabalho excelente à frente da Fundação Gregório de Matos. Eu nunca vi a Fundação com tanta visibilidade e você com tanta integridade comandando um negócio de cultura que a gente sabe que é difícil. Então, meus parabéns. Um beijo grande para o Jonga, para o Gutinho e para você também, Fernando. Valeu, querido. Obrigado. Vindo de você, é uma honra receber esse elogio. Tem que ver rapidinho, aqui. Guerreiro. Será? Você não mandou seu abraço? Já mandou seu abraço? Vou mandar meu abraço hoje. Só queria falar uma coisa antes. A Diga. Nossa imagem lá no YouTube, para quem está vendo, eu estou escrito embaixo. Alexandre Leão. Você está Lara Kertz. O Jonga está... Ah, agora trocaram. O Jonga está Faustão e só Paulo Boca estava certo. Bom, dá seu abraço. Eu tá escrito Lara Kertz, eu vou adorar. Não pode botar Lara Kertz à vontade, eu adoro. Bom, gente, meu amigo Paulo Oliveira, que está aqui, o famoso Paulinho Boca de Cantor. Paulo, né? Eu queria mandar meu abraço de hoje. Eu quero mandar meu abraço de hoje para esse grupo que você fez parte, que dividiu a MPB em ANB e DNB. O que é isso? Antes dos Novos Baianos, depois dos Novos Baianos. Vocês sabem que vocês foram absolutamente revolucionários, que vocês mudaram a história da música popular brasileira. Eu sou bem radical em relação a isso, eu sei. Vocês fizeram o disco mais importante da história da música brasileira, que está em todas as listas. Vocês são primeiro lugar, acabou Chorare, é primeiro lugar em todas as listas que se fazem de trabalhos de discos, batendo com João Gilberto, e vocês são, né, filhos de João Gilberto, quer queira, quer não. Né? Então eu queria dar um abraço para essa turma, né, Moraes, Baby, você, Galvão, né, Pepeu, né, porque vocês foram assim, se a gente está aqui hoje podendo fazer muita coisa, é porque vocês, na santa loucura de vocês, vieram e botaram para quebrar. Então, isso é uma coisa que eu falo sempre, né, que é importante até hoje. Eu acho isso genial, Jonga e Faustão. Eu boto o vinil para tocar dos Novos Baianos, parece que gravou ontem. Que isso é uma coisa interessante. Ô, né? Fernando, não envelhece. Vou fazer a primeira pergunta com sua colocação. Paulinho, por que você acha que os Novos Baianos foram tão importantes desse jeito que eu concordo aí, que Guerreiro falou? Onde é que está o segredo? O que foi que aconteceu de importante na vida desse grupo que dividiu a música popular brasileira? Onde é que está o calcanhar? Onde é que está o pulo do gato? O que é que os Novos Baianos foram tão diferentes? Verdade. Coragem para enfrentar um tempo dificílimo da vida brasileira, deixar o Brasil feliz de novo. Acabou chorar e amanhecer um dia lindo, porque nós fizemos esse dia lindo acontecer. Nós éramos anarquistas, graças a Deus, mas anarquistas com muito humor, sem armas, sem militância política, mas éramos nós quem botávamos a cara na frente. É igual como o cavalo vai para a batalha. O cavalo vai para a batalha sem saber nem o que vai acontecer, mas quem vai na frente é ele. Nós fomos assim também, porta-bandeira de uma juventude que estava reprimida e nós soltamos os bichos, dizemos, vamos todo mundo para a rua e acho que estamos precisando fazer isso de novo. Não tenha dúvida, pelo amor de Deus. E musicalmente, onde é que está a chave? Musicalmente, eu vou contar uma coisa que às vezes as pessoas não sabem. Os Novos Baianos começou com uma dupla de compositores, Moraes e Galvão, fazendo música e pensando em Gal Costa e mandar para as cantoras, para os cantores. Aí chego eu, que era um agitador cultural, que tinha que arrumar um lugar para ficar ali, porque quando eu entrei não tinha mais como sair. Eles não sabiam mais fazer sem eu estar ali, sem a minha loucura, sem o meio da rua, sem o meu espalhafate, sem as minhas músicas também, que eu já estava fazendo música. Eu comecei a cantar antes dos Novos Baianos. É isso que eu vou mostrar na live de amanhã. Você foi Krooner, né? De orquestra.
em 1963. Cantei em todos os clubes, no Tabariz eu cantei. Al di là del mundo mio prezioso, ti sei tu. E aquelas garotas lindas. Eu tinha um amigo que o apelido dele virou Rock Meu Mundo Caiu, que Deus o tenha, porque ele chegava na boate Líder, que antigamente era o Rendezvous, né, estilo francês e tal. Ele chegava naquela boate luz vermelha, pegava o microfone, puxava o fio assim e começava: Meu mundo caiu, e aí, pum, caiu, durinho no chão. Aí vinha as mulheres todas em cima dele, abanando, em cima dele. E ele levantava e me fez ficar assim. Então, peguei um tempo muito fértil da noite baiana. Olha, você sabia, Paulinho, que eu tenho muita saudade disso, porque eram personagens da noite, né? Como você falou, eram figuras que tinham marcas específicas, e o cabaré, o rendezvous, né? É assim, o sexo era lá para frente, o negócio era o clima, a loucura que rolava. Tinha poesia, tinha gente declamando, tinha gente cantando, tinha gente dançando, e os intelectuais se reuniam nesses lugares, né? Entendeu? Nesses cabarés, todo mundo se encontrava. Até mais ou menos às 10 da noite, a gente ficava com a namoradinha no portão, depois tinha que desafogar, que ninguém aguentava, né, Fernando? Ô, Paulinho, Fernando, acabando, porque a gente entra num assunto com outro, acabando, eu acho que musicalmente, até vou dar minha opinião, vocês foram divisores de água, sobretudo porque nunca deixaram de contar a raiz, o samba, a nossa música brasileira, e sempre tiveram braços abertos para as guitarras, para as novidades que entraram. É isso. Boa, Jonga. É isso mesmo. É isso aí. É. Isso tinha também um pouco antes do João Gilberto chegar, porque quando nós vimos Caetano e Gil serem expulsos, imagina, o nosso visual já era totalmente diferente deles. A gente chegou no Rio de Janeiro com pele daquelas peles de cordeiro que a gente comprava ali, Milagres, colorida, lembra? Amarrada no corpo. A gente entrava nos bares no Rio de Janeiro, o pessoal batia palma, porque dizia, porra, que coragem que esses caras têm numa loucura dessa, o exército na rua e eles vêm em caro. Então, o que aconteceu? A gente pensou que ia ser colocado para fora do Brasil também, começamos a fazer um pop rock. Você vê o LP Ferro na Boneca, tem uma música que chama E o Samba Me Traiu. O nome da música é assim, O Samba Me Traiu. E por quê? Porque a gente estava com pop rock, uma pegada latina também. Isso tudo tinha. A gente tinha muita consciência de tudo que estava rolando, entende, Jonga? Depois pensava que a gente era doidão, mas a gente tinha consciência de tudo que estava fazendo. Mas como a gente viu que os caras acharam que a gente era mais uma Coca-Cola baiana, que a gente não ia pegar em arma, não ia brigar com ninguém, a gente era de paz, e a juventude veio atrás da gente, aí encontramos com quem? Com o João Gilberto. Um parto para encontrar com o João Gilberto. Parece aquele negócio que os caras, os brancos, quando encontravam os índios, que deixavam os presentes para os índios verem que ele estava agradando, para não pensar que queria... Então, o João também foi assim um parto. Mas, quando a gente encontrou o João, mudou tudo. Porque o João chegou lá e queria ver o que é que a gente fazia. Aí começamos a cantar as músicas. Aí o João olhou assim e falou, mas, rapaz, que coisa maravilhosa que eu vi aí. Eu vi um com bumbo, outro com pandeiro, outro com cavaquinho. Porque vocês podem fazer isso que vocês estão fazendo, mas vocês têm uma brasilidade imensa dentro de vocês. Vocês têm que botar essa brasilidade para fora. Como a gente já vinha acelerado, aí o samba ficou bestetu, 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 bestetu. Não é aquele sambinha. Veio com essa energia de guitarras também, entendeu? Você falou, entendi, muito legal. Entendi mesmo. Eu estou entendendo e estou até enxergando. É verdade que quando a primeira vez que João Gilberto chegou de paletó e gravata, todo mundo dispensou, os bichos tudo pela latrina. Chegou a polícia, não, porque ele estava de paletó e gravata, é verdade? Não. Esse foi um outro cara, mas como o pessoal adora a história de João Gilberto, essa ficou com o que era João Gilberto. E o Dade, o Dade era um menino do Rio, né? O Dade era um menino ali de Ipanema que frequentava a praia e a gente não tinha um baixista. Faltava um baixista. Jorginho foi, chegou, tinha o Pepe, o Jorginho, faltava um baixista. E aí a Marilhona, que Deus a tenha, que era a ex-esposa do Moraes Moreira, com a Baby, encontraram, e com a Leilinha, que é a mulher do Dade até hoje, encontraram com o Dade ali na praia e começaram a conversar.
e o Dadi tocava baixo. Ele é de uma família de músicos, então o Dadi entrou nos Novos Baianos. Entrou meio assim, né? Porque cara de Ipanema e tal, dizia, vou me meter nessa luta. Ele entrou com medo, ele entrou com medo. É, não foi só o Dadi. Você vê que nos primórdios, o primeiro disco do Novos Baianos, apesar do Pepeu já ter tocado no disco, o disco somos nós quatro. Eu, Galvão, Baby e Moraes, né? Então, o Pepeu tocava num grupo de baile. E aí, com esse romance dele com a Baby, ele terminou se chegando e ficou difícil dele sair ali da presa da Baby. Então, para a gente foi legal que a gente antes tocava com outros grupos. Tocamos com os Brasões, tocamos com os Enigmas, entendeu? Que tinha o Pedro Baldanza, tinha o Odair Cabeça de Poeta, de bateria, tinha o guitarra. Esse pessoal tocava com o Pepeu no interior de São Paulo. É. E aí a gente chamou o Dadi e aí que nasceu a banda de Novos Baianos, que é Jorginho, Pepe, o Dadi, Moraes no violão, eu e Baby na percussão e voz. Depois, quando o Dadi saiu, que o Moraes saiu, o Dadi também saiu, aí veio o Didi Gomes. Então ficou esse tripé dos Gomes que está até hoje nos Novos Baianos, que é um power trio de lenhar, né? Todo mundo diz, pelo amor de Deus, como esses caras tocam, né? É muita música. Paulinho, meu querido, todas as bossas do Boca. Né? Vai ser uma live aí que você vai passar por todas as etapas, do cabaré à tua carreira solo hoje. Exatamente. Né? Do cabaré ao cavanhaque, do cabaré ao cavanhaque. É. Então, assim, isso vai ser amanhã. Vai ser boca de cantor, vai ser boca de cantor, boca de provar buqueca e boca de cabelo agora que o Mas, Fernando, é isso aí. A live, a gente está preparando uma live light, né? Porque live, sabe como é que é? A gente não está podendo fazer aglomeração e tal, mas a gente tem que fazer um som legal, que o pessoal se divirta em casa. É dia de sábado, todo mundo vai estar tomando aquele vinhozinho de noite, ali, 8 horas da noite, né? Aqueles tiragostes e tal. E aí a gente vai fazer. Eu começo fazendo standard da Bossa Nova, Estrada do Sol, não vou contar tudo, mas coisas assim que eu cantei na orquestra, né? Coisas como de manhã vem o sol, mas os pingos da chuva que ontem caiu. Então, cantar esse tipo de música com uma levadinha gostosa, o pessoal ficar em casa namorando e tal. E depois eu passo, canto também uma música italiana que eu gosto muito, mostro uma música nova do tempo da pandemia, minha com o Luiz Caldas, que chama Um Outro Tempo. Aliás, eu tenho feito música para caramba. Fiz música com Zé Cabaleiro, até com Duval Lelis, que era uma pessoa que a gente não tinha muita aproximação musical, fiz música com ele. Fiz uma com o Capinã, que vocês vão adorar. Chama Panorama Pandemia. Diz assim... A paisagem pandemia... Avenida 7 deserta, ninguém mijando na rua. Parece triste a Bahia, nem bloco o arco ensaiando. O Ilê não vai passar, amor não vem me visitar. Durma embaixo da cama, mande dizer que me espera. Mande dizer que me ama. Abra a janela vazia, o mundo desapareceu. Traga um jornal de amanhã com uma notícia boa, sem medo do que vai ser. Me dê um beijo na boca, sem medo do que vai ser. Me dê um beijo na boca. Na boca. Legal. Você capinou, né? Você capinou, Capinã. Capinã, ele tem mandado umas letras, já fiz umas duas ou três com ele aí, estou gostando muito. Que o Capinã, como ele achava que eu não era um musicista, assim, né? Eu tenho muitas músicas, inclusive estou com vontade até de fazer um disco autoral. Justo, é justo. Né? E aí eu aproveitei essa pandemia, fiz uma com o Zé Cabaleiro também, que é muito interessante, e já estou fazendo outra com ele. E mandei uma que é muito engraçada, que é o que aconteceu comigo aqui. Eu dizendo, eu estou aproveitando esse tempo para aprender inglês, fazer um samba, escrever um livro, não sei o quê, mas que está aparecendo, tá, prisão domiciliar. E começa a falar, né? O vizinho já deve estar pensando, vão ter que internar. Porque são 1000 voltas na sala, saio do banheiro, vou até a cozinha, volto para a sala e sento no sofá. E aí
fiz esse negócio, parece uma crônica. E o Zé Cavaleiro adorou e ele está fazendo a música. Logo, logo tem muitas novidades aí. Mas a novidade mesmo vai ser amanhã. Depois de mostrar esse meu primeiro momento musical na orquestra, eu vou mostrar a chegada de João Gilberto com os sambas, cantar uns dois sambas legais. Depois eu mostro também, claro, os clássicos de Novo Baiano, os meus sucessos de carreira solo, Valeu, Vestido de Prata, Rock Mary. E depois eu faço, faço uma grande homenagem a quem? Ao grande Moraes Moreira, um cara que foi muito importante na minha vida. E toda vez que eu posso, eu estou fazendo homenagem a ele, cantando algumas canções dele. E já fiz também, inclusive, tem uma que o Pepeu está musicando, que é uma poesia que eu fiz, falando que eu acabo dizendo, toda vez que a música virar canção, é de você que a gente vai lembrar. Que era um hitmaker maravilhoso. Maravilhoso. E é um cara que fazia a letra virar canção, assim, na um hora. Violão, violão poderoso também. Não existe. Violão não existe. Todos sabem disso. Ele e João Bosco têm que tirar o chapéu, porque e Gilberto Gil conseguem fazer... É voz e violão, porque é uma coisa dificílima para você segurar. E tem muita gente aí que já está com problema, inclusive, de coordenação, por causa da idade, né? Para fazer voz e violão. Mas ele segurava a peteca legal. Quando o pessoal vinha falar da barriga dele, ele dizia que era para botar o violão em cima. A segurar o violão, exatamente. Maravilhoso. Amanhã, 8 da noite, né? Mas amanhã, 8 da noite, a gente vai estar aí com você, né? Todos os meus canais. E, Paulo, uma curiosidade, né? Você é um excelente contador de causos. Adoro. Né? Você é um cara que o seu show é um show super animado, né? E você vai falando, né? Você tem essa característica que eu acho genial. Você é um entertainment, né? Você é o cara que vai cantando e vai contando. Eu queria que você, no segundo bloco, preparasse aí uns dois casos para entreter nossos ouvintes. Então, você está dando aula de inglês, Fernando? Ele está dando aula de inglês? É. Porque eu já vi que o Paulinho Boca está tomando aula de inglês na Paulinho Boca faz inglês. Na pandemia. Então, na verdade, eu estou curioso, porque eu adoro, é uma característica da Bahia que eu não posso viver sem, são os causos. E dos Oliveiras. Que você tem aqueles que você pode e aqueles que você não pode contar. Exatamente. Então, seu próximo... Aqui é o que não pode. Aquele é o que não pode. Não pode. Eu, inclusive, queria sugerir um show para você no futuro, Causos que eu não posso contar. Vai lotar. Pera, loucas, e você já sabe quem é que vai dirigir, né, Fernando Guerreiro? Só vai ter uma apresentação, estreia acaba. Vai ser tanta coisa. Não foi de suruba, né? Vamos pro intervalo. Até calma. Valeu, a gente vai pro intervalo, daqui a pouco a gente volta. Fernando. Faustão, sua amante que mora no Minhocão do Politeama, quer que você mande dinheiro pra ela, viu? Olha, que tá frio. Fazer um pix naquele prédio do Politeama. Tá muito Minhocão. Frio lá. Tá muito frio lá. Você deu um quarto e sala a ela, ela não tá gostando, ela quer dois quartos. Olha, Paulinho, vamos voltar, Paulinho, Boca de Cantor, que amanhã vai estar fazendo a live Todas as Bossas do Boca. Às 20 horas. 20 horas no canal YouTube. Instagram. YouTube, Instagram, Facebook, tudo que tiver. Tudo procura que tiver Paulinho Boca, já achou, né? Botou Paulinho Boca de Cantor. Qualquer não, um na hora. Dos dois, aí vai fundo. Bom, eu quero saber de você agora, causos. Você perguntou no intervalo se era sem censura. Tirem as crianças da sala que a coisa vai ficar pesada. Paulinho, conte aí seu caso número 1. É só uma lambuzada, não é tão pesado, não. É o seguinte, a gente morava numa casa num bairro em São Paulo chamado Imirim. Até dizem que essa casa ela era mal-assombrada, não sei, porque era em frente ao cemitério e ficava um pouco abaixo. Então, todo mundo dizia, quando você fica um pouco abaixo do cemitério, você fica no mesmo nível dos espíritos ali, dos mortos. Essas loucuras que nego contava. E a casa dava para duas ruas. Só que é o seguinte, tinha um colégio no alto, assim, em cima, e a gente começou a ensaiar, né? Muito rock and roll, papai. E as menininhas do colégio começaram a se entusiasmar e vieram para casa. E a gente deixou entrar. E eram garotas de menor e tal, mas não tinha nada. Elas iam lá escutar o som. Mas começou aquele buchicho lá da vizinhança e tinha um quartel do exército também lá em cima. Resultado, uma bela quinta ou sexta-feira, que eu não lembro legal, a casa cercada, polícia pra caramba.
E o pessoal tinha acabado de dar uns dois, tinha acabado de dar uma bola, já estava aquela futumba lá na sala. Quando os homens chegaram, o rapaz chegou, um polícia, que eu nunca vi um polícia tão grande daquele. Era a polícia civil, né? O polícia era muito grande, os caras chamavam ele de Pernambuco. O cara era imenso. E aí, rapaz, começou a cheirar a mão de todo mundo. Pegou a minha mão, fumou maconha, dava um tapa, pegou a outra. E tinha um cara de Juazeiro que tinha levado um fumo pra gente. Quando ele viu que ia cheirar a mão dele também, o que é que ele fez? Pegou a mão, lambuzou no fiofó, lambuzou bem. Quando o Pernambuco chegou, tinha cheirado a mão que ele deu, rapaz. O Pernambuco deu um pau nele que ele saiu voando, foi cair dentro do banheiro. É isso. É, nesse dia aconteceu um negócio muito interessante, que o finado Moraes Moreira, eu sei que ele tem a maior consideração, porque a gente era unha e carne mesmo. Ele pegou, só ele estava com a baganinha, jogou pela janela, tinha polícia do lado de fora, aí os caras viram e falaram, foi esse aí que jogou. E aí quiseram levar Moraes para a delegacia, e eu digo, não, eu vou junto também. E o cara de Juazeiro também, o cara pegou, ele falou, também vai, seu piloto. E o cara que botou o polícia para cheirar o rabo dele, você também vai. E aí pegou o cara, levou, e chegamos nós três, quando amanheceu o dia, a gente na delegacia. Isso que era umas 8, 9 horas da noite, a gente passou a noite lá na delegacia. Aí um vizinho que tinha lá, que era irmão do cara, que a gente comprava muito no armazém do cara, foi lá soltar a gente. Só que de manhã tinha uma presa varrendo o pátio ali da delegacia e comentando com os outros presos. Sabe quem está aí? Aqueles bons baianos lá da televisão, aqueles cabeludos, estão aí, se deu o maior sucesso. Não, tem muita história engraçada. Por exemplo, tem uma que eu adoro contar, que é de um cara chamado Barbudo, que se meteu em empresário da gente. Ave Maria! Rapaz, é empresário, e ele era muito louco. Ele criou uma, que uma mulher parecia com Edith Piaf, e essa mulher dava uma grana para ele, a gente dura, ele chegava lá em casa, botava tudo em cima. Uma vez a gente tinha uma banca de fruta lá embaixo, a gente dizia para ele, pega uma banana, pega uma laranja, todo mundo com fome, bicho, uma barra pesada. Ele chegou para o cara e disse, sobe a banca toda, levou a banca lá para o apartamento da gente. Ele era assim, mas ele era muito louco e era apaixonado. Quando a gente se mudou para o sítio, ficou difícil para ele. Ele tinha que pegar um ônibus e ir até a Taquara, e ele tomava todas e tal. E um belo dia ele vinha da Taquara até o sítio, que é, vamos dizer, o quê? Um 12 quilômetros. Ele vinha andando de noite. Aí vinha ele, aquele barbudo, andando. Daqui a pouco vem aquele camburão todo apagado. Porque naquele tempo a barra era pesada. Quando chegou perto dele, acendeu. História que você está contando, tem que dizer que foi na época da ditadura. Eu tenho que lembrar disso. Claro, sempre era. Porque os 10 anos de Novos Baianos, né, de 69 até 79, o pau quebrava, né? E aí lá veio ele andando, os caras pararam o camburão, acenderam a luz, mão para cima, cadê os documentos? Ele parou, ele era muito doido, olhou para o cara e falou, mas meu irmão, há 2000 anos atrás vocês me pegaram, me prenderam numa cruz, me martirizaram, me deram porrada, me mataram, e agora você vem me pedir documento, rapaz? Aí o cara, um polícia olhou para o outro e falou assim, ô Zé, deixa Jesus embora, tá tudo certo. Sensacional, bicho. Agora, uma rapidinha aqui do Galvão, que o Galvão é o cara mais hilário que você pode imaginar. Não é eu tenho a dúvida. Ele era assim, amigo do João Gilberto. Galvão, uma vez a mulher dele estava fazendo rena assim, na cozinha, aquela rena para pintar o cabelo, que esquenta. Galvão chegou lá, pegou, botou no copo, começou a beber e saiu. Que chá na porra, já me arrumou, a rena não tem nada a ver com chá. Né? Mas a melhor dele foi a gente. Quando nós chegamos logo em São Paulo, a gente era muito estranho. Então, a intelectualidade de São Paulo pirou, porque a gente discutia nível com eles assim, a nível de ser e não ser. Entendeu? De filosofia antiga. Então a gente encarava e a gente estava renúncia total, não queria ter nada. O dinheiro a gente botava atrás da porta, quem pegou, pegou. A gente saía todo mundo com dinheiro igual. Cada um podia pagar o que quisesse. Quando chegava em casa, rachava tudo de novo. A gente estava inventando uma outra família, um outro jeito de ser. Isso foi muito importante para o trabalho também. Mas o Galvão sempre foi muito louco e ele adorava filosofar. Né? Aí um cara conheceu a gente num restaurante
e o cara era filho de um major médico do Exército. A gente ficou meio assim, mas o cara, não, vou fazer um jantar para vocês. Aí levou aquela intelectualidade de São Paulo, rapaz. E foi uma festa maravilhosa. A mãe do cara, fantástica, assim, fez, sabia que a gente não gostava daquele caviar, daquele negócio, fez um... fez um feijão lá com bife, o negócio. Foi muito legal, trataram a gente muito bem. Na saída, a senhora falou assim, a gente não estava nem de meia, cara, um frio do cacete. A senhora falou, vocês não se incomodam se eu der umas roupas aí para vocês? Umas oxe, roupas. O Tony tem tanta roupa aqui. Aí abrimos a mala de um JK que a gente tinha velho, a mulher encheu de roupa, casaco de couro. Aí, quando chegamos no hotel, a gente morava no hotel lá na Boca do Lixo, aí começamos a usar, esse aqui dá em mim, casaco de couro, esse aqui não dá, esse aqui... E aí a mulher no final falou assim, ó, eu vou mandar uns vestidinhos aqui, quem sabe a Baby, imagina, a Baby vai usar vestidinho, tubinho da mulher. Não, deu outra, passou um mês, os caras chamaram a gente para ir nessa casa de novo, bicho. Quando chegou lá, eu sempre vou entrando na frente, né? Eu vou entrando na frente, o Tony tomou aquele susto assim, fez... O Galvão tá com o vestido da mamãe. Galvão, maravilhoso. Galvão era muito escroto, né? Bicho? É engraçado demais, Galvão, né, bicho? Galvão não existe. Galvão não existe, cara. Galvão é uma figura. Agora... Engraçava meu avô também, rapaz. Porra, que figura, né? Maravilhoso. É, não. Quem é o seu avô? Quem? Seu, não, avô, não, chegava cuspindo, não chegava cuspindo no chão na casa que meu pai alugava lá em Itapuã. Galvão fazia de sacanagem. Não, meu, não. O Galvão fez muito pior. Meu pai chegou lá, eu levei eles para dormir. A gente estava na rua total, minha mãe toda com compaixão falou, não, vou arrumar uns negócios aí na sala, vocês dormem. Porra, quando acordamos de manhã, cara, fomos no banheiro, aí daqui a pouco passou... Um tempo, meu pai chegou lá e me chamou, disse, não traga mais esse fila da aqui em casa, não. Eu disse, por quê? Porra! Ele pegou minha escova de dente, botou creme de barbear, escovou os dentes, depois pegou o bom ar, passei, ele tava botando bom ar de barbear. Ai, meu Deus do céu! Ô, Paulinho! Deixa eu voltar para a música aqui. Por mim, eu ficava ouvindo esse sábado do programa todo. Mas eu quero aproveitar. Esse nome dessa sua live, que amanhã, 8 horas, no YouTube, gente, 8 horas da noite, basta botar Paulinho Boca de Cantor, vocês vão ver Instagram, YouTube. É, e o nome é Todas as Bossas, né, de Paulinho? Do Boca. É. E a Bossa Nova, que eu sei que pela sua idade você viveu. A claro. Bossa Nova sempre foi, para mim, muito elitista, não é a cara dos novos baianos, nem sua, nem de ninguém. Porém, um monstro sagrado, cada um melhor do que o outro. Talvez essa tenha sido a salvação da Bossa Nova, a qualidade do tema. Porque ela sempre foi muito elitista, né? Como foi que lhe impactou? Como é que os novos baianos achavam da Bossa Nova? Como era essa relação? Joga, você é mais novo do que eu, mas eu vou lhe dizer uma coisa. Essa ideia de Bossa Nova elitista é justamente quando começaram a acontecer esses músicos e cantores e tal, que fazem muito sucesso sem ter esse esmero na criação, nos acordes, que a Bossa Nova ela é respeitada no mundo todo. E a Bossa Nova, a gente tem que deixar uma coisa clara, a Bossa Nova é João Gilberto. Por que que é João Gilberto? Jobim, antes do João criar a Bossa Nova, inventar a Bossa Nova, Jobim fazia arranjo de samba-canção com Dolores Duran, todo mundo sabe disso. João, não tinha Menescal, não tinha Carlos Lira, não tinha ninguém. O João Gilberto é o cara que disse, vou cantar o samba desse jeito, se gostar, gostou, vou botar minha voz assim, o problema é de vocês. Agora, vão ver que tem muita qualidade. Você chega na Itália, rapaz, você entra numa loja, tá tocando estaque, tarirarari. João gravou italiano, gravou música do Gershon. João é o artista mais reconhecido fora do Brasil, é João Gilberto. Vocês podem ver aí, tem um show dele no Japão, eu nunca vi as pessoas baterem 8 minutos de palma. Você pode botar o relógio lá, você vê, são 8 minutos de palma. Porque o japonês não grita, não faz nada disso. Então, a Bossa Nova, quando eu cantava em orquestra, a Bossa Nova era muito popular. O disco Chega de Saudade fez muito sucesso. Todo mundo sabia cantar O Pato, todo mundo sabia cantar Chega de Saudade. Chega de Saudade. Todo mundo sabia
todas as músicas. Depois é que o Brasil, infelizmente, emburreceu. Então, por exemplo, Brasileirinho era primeiro lugar instrumental. A rádio tocava Brasileirinho. Primeiro lugar nas paradas era instrumental. Não tinha nem letra. Só para você ter ideia de como tinha, tinha essa coisa... esse burilo na música brasileira. Isso não é culpa de ninguém, não. É culpa do próprio país, é culpa de educação, é para onde o país andou e para onde está andando. Ontem tocaram fogo em 2.000 filmes na nossa história cinematográfica. É uma loucura, o país é uma loucura. Por quê? Porque nego não vê a instalação do lugar que está guardando, não tem ninguém para tomar conta, porque isso é cultura. Cultura não interessa. O que interessa é acerto para se ganhar uma eleição. É só isso que interessa. Isso tem que ficar claro. Cultura não interessa. Mas eu sei o que é que você está falando. É difícil você chegar para o pessoal, por exemplo, que está dançando pagode, isso não vem desmérito nenhum, o pagode é muito legal também, e botar o cara para escutar João Gilberto. Não tem como, não é? Entendeu? Então fica parecendo que é elitista, uma coisa que, quando você vê, simplesmente é uma coisa feita com qualidade, com esmero, para ficar a vida toda. Porque assim que é importante. A música... É que o João Gilberto, do jeito dele, vê se você concorda comigo, ensinou o Brasil e o mundo a cantar o samba, do jeito dele. Ele ensinou o mundo a cantar. Claro! Outro jeito de cantar o samba. Por isso que o João Gilberto... Sabe o que é que ele me disse uma vez? Eu disse, mas João, você é sucesso no mundo todo. Ele disse, não sou não, Paulinho. Eu só vou fazer sucesso mesmo quando eu fizer sucesso em Juazeiro. Que é isso que a gente está falando. É isso que a gente está falando. Porque é coisa nossa, é coisa daqui. Então, as pessoas lá fora sacam muito mais que tem essa amplitude cultural, entendeu, João? Então, é isso. Mas barreira aqui, né? Isso é que é sucesso, mas, né? Mas o Jonga está certo. Parecia essa coisa mesmo. Poxa, ninguém chega perto disso, ninguém entende isso direito. Eu me lembro de músicos amigos nossos que eu levei para... Poxa, a minha bateria está riando. Não, está aí, rolando. Faltam 3 minutos. A gente está sabendo do tempo completo. Eu levei amigos músicos que a gente conhece, João Grande. Então, eu levei para ver o show do João Gilberto. Os caras pensaram até em desistir. Falaram, pô, eu não consigo dar tanto acorde numa música. É música demais mesmo. Esse cara dá, rapaz. O cara é uma orquestra. Todo mundo fala isso. Além da influência musical, o João Gilberto tem uma influência espiritual na sua vida, totalmente, na vida dos baianos. Aliás, ele lhe obrigou a ir batizar a Buxinha, minha prima, sua filha mais velha, porque se não dependesse de você... Você nem no cartório não, não, ia, não, né? não era batizar, era o nome dela, que a gente tinha botado Buxinha, que o meu apelido era Labuche. Meu apelido era Labuche, e eu pensei que era um buchinho que vinha, mas veio uma buchinha. Naquele tempo a gente não sabia. Veio buchinha. Aí ela ficou quase 3 anos sem nome, e os caras me falavam, bota Luzia. E um dia o João chegou lá em casa, ele via que eu estava preocupado com isso. O João me ensinou muito, cara. Ensinou assim, no dia a dia. Sabe, de você sair, deixar o portão aberto, ele ficar parado olhando para a sua casa e dizer, tudo que você vai fazer hoje vai ser assim, ó, pela metade, você não completa as coisas. Ensinamento puro. A gente fazia uma farofa na casa dele de noite e ele, vamos dar uma volta? Vamos. Quando ele ia saindo, ele dizia, rapaz, e Dona Maria vai chegar amanhã, está tudo sujo, vamos lavar, entendeu? Ah, essa consciência assim, total de João, né? Então, mas aí, bicho, o João Gilberto, o que é que a gente estava falando mesmo dele, João? De Buxinha, Buxinha tinha 3 anos. Ah, de Buxinha, é. Aí o João Gilberto chegou lá e eu já estava ficando maluco, não tinha nome, porque o nego estava botando o nome da menina de pedra, de sol, de areia, de pelo lua. Amor de Deus! A Baby botou o nome da filha dela de Isabelê, que é o nome até hoje. Na outra, ela botou Riroca, a menina foi pra escola, começaram a chamar a menina de Piroca, a menina trocou o nome rapidinho pra botar Sara. Eu não vou entrar nessa, bicho. Eu sempre fui louco, mas também tinha meu lado careta. Pô, não vou botar o nome da minha filha. Ela com três anos não tinha nome. Aí o João chegou lá em casa, pegou o violão e cantou assim. Eu até descobri essa música agora com o MPB4. O João cantou assim. Não compreendo por que seu nome não é Maria. Tudo é bondade em você. Tudo é encanto e alegria.
não compreendo por quê. Seu nome não é Maria. Eu bati na mesa, falei, pô, o nome da menina é Maria. É Maria, por favor. Não é Maria de nada, é só Maria. E o padrinho? Quem foi o padrinho? Ah, o padrinho tem vários padrinhos. A Baby Pepeu. Baby Pepeu. E tinha o Moraes. A gente era tudo compadre, né? A gente inventou uma nova família. Por isso que a gente inventou uma nova sociedade. Uma nova família, vou dizer assim, né? Porque família para se aturar é muito complicado. Duas pessoas para viver juntos é complicado. A gente conviveu, viver 15, 18, 20, maluco, que a gente chegava. E achando que era jogador de futebol essa porra. Não, a gente jogava bola, bicho. Só tomamos 12-0 do Itabuna, porque também tinha passado a noite no Bagdá, e aí para jogar no outro dia não dá. Paulinho, você tem que voltar amanhã tem a live, hein? Aqui, que tem muita história, a gente já está encerrando. Eu queria que você convidasse o pessoal para a live amanhã. Primeiro, quero deixar um beijo grande para vocês todos. Beijo, Paulinho, obrigado. Vocês são divertidíssimos, sabem conduzir o negócio legal. Mais uma vez, parabéns, Fernando, pela fundação. E dizer a vocês que, em qualquer momento, eu vou estar com uma novidade fantástica e faço questão de falar para vocês o que é que está acontecendo logo, logo, tá bom? E amanhã, amanhã às 8 da noite, Paulinho Boca de Cantor no YouTube. Botou Paulinho Boca de Cantor, você vai me achar. Eu vou estar cantando músicas de toda a minha carreira, desde o início, como crooner de orquestra, o sucesso do Novo Baianos e o sucesso da minha carreira solo. Um beijo, tio. Beijo, meu tio. Daqui a pouco, beijo, sintonia beijo. Com Medrado. Cláudio, você começa as coisas e não termina? Sempre termino. Tchau, minha gente. Tchau, gente. Beijo.